Kézia Santos, moro aqui no Rio Grande do Norte e o vídeo de hoje vai ser uma pequena faxina aqui na minha cozinha. Não é aquela faxina de tirar tudo do lugar e limpar tudo, não. Uma básica faxina, digamos assim. Vou estar mostrando a vocês limpando o meu armário, não por dentro. Aí já fica para outro vídeo. Vou estar mostrando a vocês limpando minha cristaleira, limpando meu buffet. No decorrer do vídeo aí vocês vão vendo o que vai acontecer. E também vou apresentar para vocês hoje a minha mãezinha. Porque no vídeo passado, pessoal, eu acabei esquecendo e fui cobrada aqui nos comentários. Minha mãezinha tem 73 anos, o nome dela é Maria Osana e ela mora aqui comigo, né? Deus me concedeu essa oportunidade maravilhosa de cuidar da minha mãe. Ela é um milagre de Deus, pessoal, porque para a medicina não era para minha mãe existir mais. E se existisse, não era para ela andar mais. Mas a última palavra, a gente sabemos que é de Deus, né? Às vezes a gente pensa uma coisa, mas os planos de Deus são outros. E é os planos de Deus que prevalecem na nossa vida, não os nossos. E eu sou grata a Deus pela vida dela. Pessoal, você que ainda não é inscrito no canal, eu convido a se inscrever. Você compartilha, se gostar do vídeo, deixa teu like, que vai ajudar bastante. E sejam todos bem-vindos e vamos para o vídeo! Ó, pessoal, aqui é a minha cozinha. Olha o estado que ela se encontra. Olha a pia. Gente, não pensem que eu fiz isso de propósito, não. É a realidade do dia a dia mesmo. Aqui mora 4 pessoas, né? Então, não tem como as coisas ficar tudo organizada, não. Lembrando que minha mãezinha também mora comigo. Não falei no outro vídeo, fui cobrada por isso. Mas hoje vocês vão conhecê-la. Ó, gente. Minha sala é pequena, como eu já falei para vocês no outro vídeo. Mas minha cozinha é enorme. Ó, ali as coisas do meu esposo, do jeito que ele chega do trabalho, ele já coloca ali. Aqui, ó. Tudo fora do lugar, carregador na tomada, tudo desorganizado. Sem contar no chão. Tá para limpar. A mesa tá nesse estado. Nesse estado, meu fogão também precisa ser limpo, porque não está. Ai, meu Deus, ali, ó. Essa partezinha de cima tá com marcas de gordura, né? Porque o fogão fica bem aqui embaixo. Tá bem manchadinho, mas eu vou organizar. E olhem aqui o estado que tá a minha pia, gente de Deus. Olha o estado que tá a minha pia. Bem desorganizado. Mas vou colocar tudo no lugar. E vai dar certo. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to
so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm no without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm no without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. I just don't know what to do if you go. I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened, guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you. Back when I met you, we were like fireworks. Thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. I don't understand right now how to make it through, but I'll get over you, and it's not like I'm gonna hate you. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through. I'll get over you. I'll get over you.
I don't mind about what is wrong and what is right. We keep moving in different rhythms. Still I know what you feel. We keep moving in different rhythms. Two different minds telling lies. That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones who hide. Two different minds. Oh, oh, oh. Two different minds. We're not the ones who hide. Two different minds. You know just what to say to make it all okay. 'Cause I am too blind to see when you're in front of me. We keep moving in different rhythms. Two different minds, telling lies. That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones who hide. Two different minds. Oh, oh, oh. Two different minds. We're not the ones who hide. Two different minds telling lies. That's how we stay alive. At least we try to survive. We're not the ones who hide. Two different minds. We're not the ones who hide. Two different minds. Telling lies. That's how we stay alive. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been lost and found. I've been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You had opened up. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been in the cold. I've been digging gold. I've been crying out, been lying about everything but now. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name.
I've been hiding out while shouting out that you would open up. Oh, spin me around and around, turn me upside down, spin me around and around, let me feel, spin me again and again, till I'm upside down, call it again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming, I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming.
Olha, pessoal, bem diferente de como estava de manhã, né? Louça suja, a mesa muito suja. Limpei o armário, limpei só por fora, mas vou fazer um vídeo aí limpando por dentro e organizando meus tapaués. Sou consultora tapaué, viu? Para quem não sabe. Limpei também minha cristaleira. Também limpei o meu buffet. Essa partezinha ali do fogão eu limpei, só que eu não mostrei não, porque o vídeo ia ficar muito longo, mas eu limpei. Organizei aqui minha pia. Tudo organizado. Oi, pessoal, voltando aqui para finalizar o vídeo. Gente, vocês não imaginam o que o meu Salomão, meu gatinho, aprontou. Ele viu o portão aberto de trás, teve essa oportunidade única, que para ele é única, e sumiu, desapareceu. Sorte minha, que eu chamei minha vizinha aqui do lado, a Débora, com o esposo dela, David, e eles vieram e me ajudaram e conseguiram trazer o meu Salomão de volta, porque ele já tinha passado, acho que umas 3 casas aqui da minha. Débora, um beijo, amiga, para você. E muito obrigada, David, por ter me ajudado com o meu Salomão. Gente, sim, voltando ao assunto principal, que é minha mãezinha. Eu prometi para vocês que ia trazer ela para vocês conhecerem. E ela está aqui, o amor da minha vida. Oi, pessoal. Eu sou a mãe de Kézia. Deus abençoe vocês. Se inscrevam nesse canal. Gente, fui cobrada nos comentários por minha prima Vamires. E também uma amiga minha mandou um áudio para mim. Kézia, cadê a sua mãe? Ela não mora com você? Aqui está ela. Graças a Deus, Deus me deu essa oportunidade linda de minha mãezinha morar comigo. Quero deixar aqui um abraço, um forte abraço para o meu amigo Igor Jefferson, que mora lá em Santa Catarina. Um abraço, Igor. E também um abraço para minha cunhada Arlene, para minha amiga Cláudia. Gente, um abraço para todos vocês que são inscritos no meu canal. E você que ainda não é inscrito, se inscreva no meu canal, deixa seu like, compartilha e sejam todos bem-vindos mais uma vez. Fiquem todos com Deus e lembrem, toda luta passa, nada é para sempre. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!